outside. Stay home. If you do not need to go outside, why would you be going outside? There's something called wind out here. It is a blizzard. Yeah, the big streets with really only buses and taxis and trucks, and they're going a decent speed. But my heart was blinded like an old man. I recognize every scene we had. Oi galera, aqui é o Rodrigo Garcia. Hoje eu tô numa tempestade de inverno. Pra vocês que nunca viram que é tempestade de inverno, dá uma olhada como é que tá aqui. Não dá pra ver nem os edifícios. Dá uma olhada pra olhar como é que estão os carros, todo coberto de neve. Isso aqui é uma tempestade de inverno. Tô mostrando pra vocês que muita gente fala assim: pô, quero ir morar nos Estados Unidos. Muita gente já mandou mensagem falando: eu queria ser você. Pois é, eu vou falar pra vocês: você queria ser eu na hora que tá no verão. Porque no frio desse, amigo, ninguém quer ser eu. E você não sabe o tanto de neve que tem aqui. Olha essas montanhas. Isso aqui é o Central Park. Tá parecendo um Monte Everest hoje, mas é o Central Park isso aqui. Não tá nem como subir essas neves, tá tão difícil pra subir. Aqui era escada, tá quase todo coberto de neve já. Faz mais ou menos 3 horas só que tá nevando. Porque isso aqui não é uma neve normal, isso aqui é uma tempestade já, tempestade de neve que eles falam. Então eu só queria mostrar um pouquinho pra vocês verem como é que são o inverno americano. É claro que não é todo dia assim, mas muitas vezes é o que acontece. E pra muita gente que nunca viu neve, ou que tem curiosidade, sim, você vem pra cá, você ficou 2 horas embaixo dessa neve, amigo, você quer voltar pro verão. Desanima rápido a pessoa com isso aqui, entendeu? Estou mostrando pra vocês verem o que é a neve, como é que é os Estados Unidos. Olha aqui, pra cá você não vê nada. Tá vendo aqueles edifícios? Você vê só um edifício pra trás, tá cheio de edifício. É que a neve tá tão forte que não dá nem pra ver os edifícios que estão ali. É, que é o centro da cidade, tá cheio de prédios gigantes, você não consegue ver com essa neve. Olha só como é que tá o caminhão aqui, tem que andar devagar. Não consegue nem andar nessa neve. As ruas, isso aqui é rua. Isso aqui é asfalto, totalmente coberto com neve. Então é só isso, só pra mostrar pra vocês um vídeo rápido, o que é a neve americana. Provavelmente vocês vão escutar na notícia hoje, a tempestade de inverno deu aqui em Nova York hoje. Começou há 2 horas, eu gravei esse vídeo rapidinho, porque logo eu vou sair daqui, eu peguei um trem pra minha casa. Isso aqui é uma área mais central pra você ver a desolação que tá. Tá certo, galera? Muito obrigado, só mostrando o vídeo pra vocês que gostam dos Estados Unidos, pra vocês que gostam curioso, saber o que acontece em outras partes do mundo. Isso aqui é a tempestade de neve em Nova York. Valeu, galera, obrigado. Aqui em frente é um restaurante indiano hoje. A gente vai experimentar a comida indiana. Então, tá um frio de rachar, tá menos 13 agora aqui nos Estados Unidos. Olha a neve aí no chão, porque quanto lá tem neve. Então, galera, eu vou entrar nesse restaurante indiano pra gente experimentar a comida indiana. Esse restaurante é muito bom, tá localizado na Columbus Avenue, da 109. Tá bom, galera? Vamos lá então, entrar no restaurante indiano. Vamos, vamos embora, galera. Aqui é o Rodrigo Garcia. Estou aqui no restaurante indiano hoje. Vamos experimentar a comida indiana. Olha que bonito tá o prato. Comida indiana é o arroz deles, olha como é. Tem muito sabor. Uma delícia. Isso aqui é o frango. Eles fazem com esse molho também, é muito gostoso. Ele é doce. Uma delícia. E os vegetal, eles põem as misturas da nada. Muito bom, muito bom. Isso aqui chama naan. Talvez você visse no Afeganistão, esses filmes. Naan é tipo um pão. Você pega um pedacinho de naan, geralmente você põe assim, nesse líquido aqui, pra comer. Só o naan. É uma delícia. Se vocês forem em qualquer restaurante de comida indiana ou paquistão, sempre pede naan, não é esse pão. Provavelmente vocês viram vários filmes de Afeganistão,
O filme do Rambo lá, do Rambo 2 tem. Esse aqui parece uma espirra, isso me esmorça. Ela é feita de vegetal, também é uma delícia. É tipo uma massa de batata com vegetal, mas isso é uma pimenta muito saborosa. Isso aqui é um restaurante indiano localizado na Columbus, com a 109, em Nova York. A comida aqui é excelente. É meu preço, isso aqui, um almoço desse aqui, por 100 dólares, é mais ou menos uns 75 reais. Mas como a gente que mora aqui ganha em dólar, 75 reais é considerado barato. Especialmente pelo tanto de comida que vem. Também eles servem esses vegetais, entendeu? Então é muito gostoso, um pratinho organizado em três separados, não mistura as comidas indianas. Se você quer misturar, mas assim que vem. Isso tudo aqui sai em torno de 75 reais. Então, comida indiana é muito bom. Eu recomendo vocês a vir nesse restaurante. É uma delícia. E deixa eu comer agora. Depois a gente fala, pessoal. Abraço.